o desafio de 180 vídeos e a diferença entre meta de resultado e a meta de processo. Olá, tudo certo? Aqui é o Rafa e eu ajudo as pessoas a transformarem suas vidas. E no vídeo de hoje eu quero te explicar primeiro por que eu estou fazendo um novo desafio. Então eu estou fazendo um novo desafio comigo mesmo e eu vou te explicar por quê. E vou te explicar também como que vai funcionar esse desafio. E também eu quero te explicar qual que é a diferença entre meta de processo e meta de resultado. E por que que você deveria fazer as duas, mas focar realmente nas metas de processo. E aí eu vou tentar juntar essas duas ideias, a ideia de fazer um desafio e a ideia de fazer metas de processo. E agora vamos começar a explicar essas duas ideias e vamos começar primeiro a explicar o desafio de 180 dias que eu estou fazendo comigo mesmo. Na verdade, esse desafio eu vou gravar e vou postar 180 novos vídeos aqui nesse canal que você está assistindo agora. Rafa, por que que tu vai fazer tudo isso? Por que tu vai fazer todos esses vídeos? Qual que é o teu grande motivo para isso? Bom, eu tenho alguns grandes motivos, mas o primeiro deles é porque eu sou egoísta e quero melhorar a minha habilidade de falar em público, quero melhorar a minha habilidade de transmitir ideias na frente de uma câmera. Então isso aqui é a minha motivação própria e o meu motivo egoísta de por que fazer isso. E a segunda motivação é porque ao fazer isso, eu posso estar ajudando centenas ou até mesmo milhares de pessoas com essas ideias e estratégias que eu venho aprendendo com diversos mentores. E uma vez que eu trago essas ideias em um vídeo aonde você possa aprender essa ideia de forma simples, de forma prática e de forma aplicável, de forma simples de ser aplicável, você pode muito bem transformar a sua vida também. Então, esses aqui são os dois principais motivos de por que eu quero fazer novos vídeos aqui para o canal. E, basicamente, eu estou com uma grande dificuldade para fazer esses novos vídeos. E por que tem essa grande dificuldade? Ela tem porque eu resolvi mudar o campo de atuação. Eu resolvi mudar os assuntos que eu trago aqui no canal. Até então, eu estava trazendo assuntos na área de investimentos em imóveis. E agora eu vou começar a trazer assuntos de desenvolvimento pessoal, que muitas vezes você pode usar sim essas mesmas ideias para se tornar um melhor investidor na área imobiliária, mas eu vou estar falando menos então sobre investimentos em imóveis. Eu vou estar falando mais aqui sobre ideias que você pode usar para transformar a sua vida não somente na área financeira, mas também a sua saúde, mas também na sua carreira, mas também em qualquer outra área que você deseja se tornar excelente. Perfeito. Então, basicamente, eu me desafiei a fazer 180 vídeos até a data de 12 de dezembro de 2019. Isso quer dizer que eu vou passar 6 meses postando vídeos diários. E para isso, eu vou ter que gravar muito vídeo, para isso eu vou ter que pegar todas as ideias que eu venho aprendendo e começar a trazer isso em vídeos, que nem esse que você está vendo agora. E nesse vídeo aqui eu já quero trazer uma dessas ideias. Quero trazer a ideia de que existem as metas de resultado e existem as metas de processo. Como assim, Rafa? Explica melhor isso. Perfeito. Então eu quero explicar essa ideia do ponto de vista do que eu estou fazendo agora e talvez você possa perceber isso e aplicar na sua vida, nas metas que você tem. Vamos lá. Meta de resultado. Meta de resultado é alguma coisa acontecendo. Por exemplo, imagina que você tenha a meta de perder 20 quilos. Perfeito, essa é uma meta de resultado. É uma meta que você consegue perceber essa numeração. Eu quero perder 20 quilos, eu estou gordinho e quero emagrecer. Perfeito, só que somente ter a meta de resultado não vai te ajudar a emagrecer. Você precisa de metas de sistemas ou de metas de processos, você precisa de hábitos na sua vida para comer coisas melhores, para comer coisas mais saudáveis, para começar a fazer exercícios físicos, para... Bom, existem aqui várias ações, vários hábitos, vários sistemas, várias formas de agir que você vai ter que mudar para conseguir baixar esses 20 quilos. No meu caso, eu quero montar um negócio onde eu seja um expert em um assunto e para que eu faça isso, muitas pessoas precisam me conhecer, muitas pessoas precisam ouvir as minhas ideias e
gostar da forma com que eu explico essas ideias. E aí, é muito legal eu querer montar um negócio dentro dessa área, mas se eu não tiver sistemas, se eu não tiver sistemas bem planejados, se eu não tiver hábitos muito bem feitos, eu nunca vou atingir essa meta. Bom, então existe uma meta de resultado e existe as metas de processo. As metas de processo é o que, que eu preciso fazer para conseguir atingir o resultado que eu quero alcançar. Imagina que você queira comprar um imóvel como forma de investimento e que esse imóvel vai custar 150 mil reais. E você diga para mim o seguinte: tá, Rafa, mas eu não tenho esse dinheiro ainda, eu só tenho 50 mil reais. Como que eu faço para conseguir levantar os outros 100 mil reais para comprar esse imóvel de 150 mil, para começar a investir, deixar esse imóvel alugando e fazer o próximo investimento? Bom, você pode simplesmente começar a ver quais que são os hábitos e as metas de processo que você precisa para conseguir economizar esses outros 100 mil reais. Talvez você possa dizer: não, Rafa, para conseguir esses 100 mil reais, eu preciso guardar R$1.000 por mês durante 100 meses. Perfeito, então essa aqui é uma atitude que você pode fazer para conseguir atingir esses 100 mil reais que você precisa para comprar esse imóvel. Você possa dizer: Rafa, talvez eu possa vender cachorro quente na esquina para juntar R$2.000 a mais por mês, e esses R$2.000 eu guardo e aí eu consigo reduzir em 50% o tempo que eu levaria para levantar esses 100 mil reais. Perfeito, então aqui você já está começando a pegar as metas de sistema para que você consiga realizar o objetivo que você quer, que é juntar os 150 mil reais para comprar o seu primeiro investimento. Então, vamos lá, independente de qual que é a área de atuação que você queira se desenvolver, seja em negócios, seja em investimentos, seja em emagrecimento, você precisa ter metas de sistemas para que você possa fazer e agir e passo a passo ir criando alguns hábitos para que depois que você fizer esses hábitos você possa atingir esses resultados. Bom, então essa é a diferença entre metas de resultado e metas de sistemas. A gente precisa ter esses dois tipos de meta. A meta de resultado vai dar um norte para onde a gente quer ir e a meta de sistema vai nos dar um guia de o que, que deve ser feito para conseguir atingir esse resultado. Um dos resultados que eu quero alcançar é conseguir criar um negócio sólido através do YouTube. E uma vez que eu tenho essa meta de resultado, talvez seja conseguir uma renda de 5 mil reais por mês que vem proveniente dos vídeos que eu postei aqui no canal. Legal, mas para que eu atinja esse resultado, eu preciso postar vídeos. Eu preciso estar aqui constantemente postando novos vídeos e uma forma excelente que eu encontrei para fazer isso é fazendo desafios comigo mesmo. E aí eu resolvi fazer esse desafio de 180 vídeos no canal. Existem desafios, por exemplo, de 30 vídeos. Existem desafios de 60 vídeos que você pode fazer. Existem desafios de 90 vídeos. Então, aqui no canal, nos próximos vídeos que virão, eu vou falar mais sobre como fazer desafios para tornar realidade os projetos que você quer na sua vida. Então fica ligado e até deixa aqui embaixo um comentário me dizendo se você quer realmente que eu te explique como que você pode tirar os grandes projetos que você tem do papel e colocar eles em ação. E uma das formas de fazer isso é através de desafios. Perfeito então, pessoal. Esse aqui então foi o vídeo onde eu busquei trazer e explicar para vocês e me comprometer também com vocês a fazer 180 vídeos e postar eles até o dia 12 de dezembro de 2019. Esse é um desafio grande, eu não sei se eu vou conseguir realizar ele. Vou fazer de tudo, vou agir o máximo possível para cumprir esse desafio. Mas nesse vídeo aqui então, eu busquei te trazer esse desafio, te explicar por que eu estou fazendo ele, explicar também algumas motivações então que eu tenho aqui e também explicar essa diferença entre as metas de resultado e as metas de processo. Você precisa ter essas metas de processos bem definidas para que você atinja as metas de resultado. Perfeito então, esse vídeo aqui vai ficando por aqui. Se você gostou, deixa aqui embaixo um comentário me dizendo o que você achou. Se você gostou mesmo e quer participar desses próximos vídeos, quer
ser notificado quando o próximo vídeo vier, se inscreve aqui no canal e a gente se vê então de novo no próximo vídeo. Forte abraço!